of them for you. Ah. A gente tá num mundo surreal, cara. Por quê? Não tem praia. Isso é a orla da praia e isso é a praia. Olha a praia ali. Tem tipo passarinho na praia. É tipo Estados Unidos, né? Estados Unidos tem os passarinhos na praia. Pô, uma passagem bonita. Por que as pessoas tomam sol naqueles pedregulhos? Eu não sei, mas eu vou lá. Treat you unkind.
Não, esse aqui é bonito. E aí, galera? Bom, hoje meu pai acabou de me ligar, são 2 da tarde mais ou menos, ele acabou de me ligar pra falar que tá uma puta chuva em São Paulo. Olha aqui. Começou a tocar. Novinha, vê se não mexe comigo, que o meu estilo é neurótico. O que corre na minha vida, sangue bandido, por isso que eu digo novinha. Não mexe comigo, não. Eu vim te falar do meu proceder, estou pra você todo o meu sentimento, mas se me puxar, vou logo avisar que duas pistolas é o meu fundamento. E? Não, esse aqui é bonito. Boa descida, José.